Oh, mira, la pole position. Para ti tem para mim a questão da praia, né? Então quer dizer, para ti é muito louco por causa disso, mas enfim, pra cá, essa foi a entrada que eu vi da palavra por aqui. Então para ti tem essa questão que eu falo, que é a praia, então quer dizer, eu gosto muito de praia, né? Mas aqui, porque não paga direitos autorais. Pode.
Foi mesmo. Aí nós estamos com o motorhome aí no, do lado da rodoviária. É, tá mais ou menos o apoio. É, não tá muito. É, mas a gente. É. Depois a gente tem que ver, assim, não é nada oficial, entendeu? Que não é nada oficial, mas dá pra pegar. Mas eu tenho que falar com o taxista, ele me ajuda